Bom dia, Kênia. Bom dia, como vai? Quem mais está conosco hoje? Maria Eduarda, bom dia, Tainá. Bom dia a todos. Aliás, a todas, né? Só temos colegas agora. Então, bom dia, gente. Hoje a gente vai fazer a revisão da segunda unidade, né? Já que a gente terminou semana passada. A gente vai fazer isso. Vamos esperar mais chegar. Bom dia, Isidora. Esperar chegar mais gente. Então, a gente vai começar já. Pessoal, como está gravando, vamos começar passando alguns recados. Hoje é o nosso último encontro ao vivo, né? Semana que vem eu não vou estar. Semana que vem é para o pessoal que vai fazer seminário na segunda unidade. Lembrando que tem que fazer seminário na primeira ou na segunda unidade. Semana que vem é a data de entregar os seminários e semana que vem eu vou disponibilizar a prova. Essa unidade a gente vai fazer diferente em relação à prova. A prova, a sistemática é a mesma. Tem quatro questões para responder duas. Porém, eu vou deixar essa questão uma semana, essa questão não, essa prova uma semana para você responder de quarta a quarta. Claro, pode entregar antes, porque o que eu estava fazendo? Eu deixava a quarta para você entregar até na quinta. Aí a coordenação deu um toque que o professor colocasse os alunos para entregar a prova no dia da sua aula, né? Para não bagunçar com a atividade de outros, os alunos dizem assim, não, eu estou fazendo a prova do professor fulano. E também a questão do tempo para evitar problemas. Mas o tempo, no caso da prova de vocês, vai ser dia 2. Entrega, né? Final, dia 2. Pronto, é isso. Então, vocês podem entregar até o dia 2 de dezembro, mas já vai ficar disponível a partir do dia 25. Entre o dia 25 e dia 2, vocês podem entregar. Prova na mesma sistemática, duas questões, a prova é subjetiva, vocês têm que responder com as suas próprias palavras. E aí eu chamo a atenção o seguinte: vocês podem discutir o conteúdo da prova entre si. Isso não é ruim. O que é ruim é você copiar o conteúdo da prova do colega total ou parcialmente. Aí eu dou desconto. Apesar que esse problema eu tive com a turma de vocês no semestre passado. Na primeira unidade eu não tive questão de cópia total ou parcial, mas tive em outras turmas. E também ocorreu o seguinte: gente, disponibilizou a prova para o colega já disponibilizou para um terceiro, e aí deu embrulhada. Em outras turmas, não na turma de vocês. E o que é que eu recomendo? Não empreste a prova para o colega. Se você quer ajudar o colega, marca um horário para discutir no WhatsApp, para discutir no Meet. E, porém, cada um redige a prova com suas palavras, lembrando que a prova nossa, ela é uma prova que deve ser escrita com as palavras do aluno, né? Não pode fazer citação direta, só indireta. Né? E se usar alguma referência que não esteja entre as referências que estão citadas na prova, coloque lá também, tá? Então, está chegando mais gente. Outra coisa, principalmente, não é o caso de nenhum de vocês que está aqui, mas tem gente na turma de vocês já reprovado por falta. Esses, por favor, não esqueçam de fazer o exercício complementar da segunda unidade, que vai até dia 1º de dezembro. Então, tem prazo, a gente está repassando. Desde a semana passada, eu estou repassando. Desde a semana passada, eu estou repassando, pedindo para que vocês avisem aqueles colegas que vocês sabem que estão mais ausentes, para que façam esse exercício complementar das comunidades, que é justamente a oportunidade que eu estou dando. Eu sei que teve muita gente envolvida em eleição. Teve colegas nossos, alunos, que foram eleitos, né? E também que disputaram. O que eu mais gostei do pessoal nosso é que você viu que. Bom dia, Alana. A gente teve candidatos que são professores, você sabe, por exemplo, professora perpétua, alunos,
candidatos que foram eleitos ou não eleitos, mas todos eles respeitaram a democracia. Eu sou cientista político e todos eles, partidos de esquerda, partidos de direita, isso não importa, mas o que importa é o respeito à democracia, né? Não, não ficar fazendo discurso de ódio ou discurso de apologia à ditadura. Isso aí foi muito bom. Então, eu fiquei muito orgulhoso de todos os que disputaram a eleição, sendo aluno nosso. Inclusive, do meu projeto de extensão, para vocês terem ideia, teve duas alunas que foram eleitas vereadoras e participaram do nosso projeto de extensão. Então, fiquei muito satisfeito nesse sentido. Professor, teve uma em Toritama, não foi? Fiquei bem feliz. Sim, ela foi Carol, teve Rania de Senharol, que é de direito. Carol foi egressa de RI. E Carol foi delegada do nosso projeto, inclusive foi para o Peru. Ela é uma pessoa de uma família muito humilde, mas é uma pessoa muito esforçada. O pai dela é costureiro lá em Toritama, trabalha com costura, essas coisas, a família dela. E ela foi para o Peru. Ela arrecadou na época, que uns 2 anos atrás, ela vendia água mineral aqui na porta da SES para arrecadar, né? E ela sempre teve essa liderança. E lá ela foi delegada no Congresso, foi delegada do nosso projeto, era representante do nosso projeto. E ela sempre foi uma pessoa assim. Também tem Rania, né, que é de Senharó, que hoje é membro do nosso projeto, acho que ela está no quarto período, também foi eleita, então fico muito satisfeito. Carol é pela história dela, entendeu? Pelo fato dela ser uma pessoa muito humilde, que não tem, família não tem conexão com a política. Eu conheci os pais dela, entendeu, Alana? Foi muito bem votada. Eu acompanhava ela no Facebook, assim, eu ficava achando o quanto poderia ser difícil, até porque a gente sabe que quanto mais a cidade for do interior, mais difícil para se soltar dessas amarras políticas e de influência de família, né? Exatamente. E aí eu acompanhava ela quando foi ontem, eu fiquei sem acreditar, digo, meu Deus, coisa boa, então, porque é alguém que entra para tentar mudar o panorama, sabe? Não continuar aí a verdadeira mudança, não é aquele que está no grupo já, bom dia, Saúl. É a verdadeira mudança, ou seja, é uma pessoa que você vê que tem uma origem humilde, que tem uma formação muito boa. Ela foi para Londres, participou daquele movimento Renova BR. Ela conseguiu, acho que foi através da deputada Tabata Amaral, de São Paulo, que abriu um programa de formação de lideranças, né? Aí ela apresentou currículo, que já era uma pessoa que participava de projetos de extensão, de pesquisa aqui na SES, e aí ela conseguiu ir para Londres, custeada, né, por eles, né, por esse movimento que está aí, Renova BR. Mas aí você vê que realmente é uma renovação. Viu, Alana? Você vê que é uma renovação. E como você disse, é uma pessoa que tem um perfil totalmente diferenciado, né? E uma pessoa que recebeu uma formação boa, graças a Deus, que a gente proporcionou aqui na instituição. Então, eu fico muito orgulhoso. Sim, gente, mas vamos lá, né? Hoje a gente vai fazer a revisão. Eu vou fazer o seguinte, eu só não vou mostrar, pois é, eu também fiquei muito feliz. E professor, quando um aluno consegue, assim, uma vitória, o professor sente como se fosse da sua própria família, né? Você sente o orgulho como se fosse da própria família. A alegria do professor é que os alunos consigam estar bem-sucedidos na carreira, isso aí não tem dúvida. Pode ser qualquer uma, pode ser a carreira acadêmica, pode ser a carreira política, pode ser concurso, não importa, você fica satisfeito do mesmo jeito. É uma das coisas boas da carreira acadêmica. Pronto, gente, então vamos... a prova de vocês, eu vou fazer o seguinte, eu não vou mostrar a prova, porque eu já vou fazer... Geralmente eu pego a prova do semestre anterior, né? Como a prova de vocês vai ser disponibilizada semana que vem, dia 25, eu não vou mostrar, mas eu vou dizer o que eu quero em cada questão. E aí vocês podem perguntar o que vocês quiserem. Eu vou dar, assim, qual é o ponto principal dessa resposta aqui. Deixa eu pegar. Já está aberto o sinal, mas eu não vou apresentar, não. Eu só vou comentar. Primeiramente, pessoal, a prova de vocês segue a mesma sistemática. Você tem que fazer 2 questões. Cada questão vale 5 pontos. Para os alunos que vão fazer seminário, lembrando que todos devem fazer seminário na primeira ou na segunda, para quem vai fazer seminário na segunda, a nota vai ser dividida por 2 e acrescida com a nota do seminário.
A resposta deve ser feita em mínimo de 5 e máximo de 15 linhas, com fonte Arial, tamanho 12, negrito, espaço 1.0 ou simples, em formato Word ou PDF, só formato Word ou PDF. Vocês podem fazer no formulário da prova ou podem fazer numa prova, pode fazer numa folha à parte, em branco, num arquivo em branco. Porém, se vocês fizerem um arquivo em branco, eu recomendo que coloquem o nome. Por que coloquem o nome? Porque o Moodle é diferente do Google Classroom. No Google Classroom fica no Google Drive do aluno. No Moodle eu tenho que baixar. Tem como você descobrir, mas eu tenho que, mas para eu corrigir uma prova no Moodle, eu tenho que baixar a prova no meu computador. E aí, se não tiver o nome do aluno, eu tenho que olhar quem mandou sem nome. Abrir de novo o Moodle e isso ocorreu algumas vezes. Não lembro, acho que ocorreu na turma de vocês. Mas tem que fazer isso. Então eu peço o seguinte: se você fizer numa folha à parte, coloque o seu nome, num arquivo em branco, né? Se quiser fazer no modelo, não é obrigado, não. É obrigado a seguir a formatação. E não vou aceitar resposta em formato de comentário no Moodle, que algumas pessoas fizeram. Acho que na turma de vocês não, mas nas turmas da noite sim. E outra coisa importante que eu já estava falando aqui, a resposta da questão deve ser conforme a redação do próprio aluno, utilizando suas próprias palavras. Vocês podem e devem discutir as questões das provas entre si, a prova é aberta, porém cada um redige com as suas próprias palavras. Não usem citações diretas, somente as citações indiretas. E caso vocês usem alguma fonte que não esteja nas referências, no final da prova, vocês coloquem conforme a BNT, tá? Prova copiada total ou parcialmente, a gente faz a redução total ou parcial da nota, tá? Não tive esse problema, graças a Deus, na turma de vocês, mas tive problema em outras turmas. Por isso que eu digo: cuidado, não mande a prova, não empreste a prova para o colega. Discuta a prova com o colega e diz: não, cada um escreva aqui com a sua palavra, suas palavras, né, sua forma de redigir. Mas não. Empreste, porque inclusive isso ocorreu em uma das turmas da noite. O colega emprestou aí para um colega, o colega emprestou para uma terceira, a terceira fez, copiou parcialmente. Eu reduzi a nota 50%, foi uma confusão, né? Então eu peço a vocês que tenham esse cuidado. Discutam a prova com o colega, é bom discutir, do ponto de vista pedagógico não tem o menor problema, mas copiar é. Se você empresta para o colega, você não sabe se ele vai fazer. Pode fazer cópia ou pode até emprestar para o terceiro. Bom, pessoal, aí como eu disse, eu vou disponibilizar a prova quarta que vem e vocês podem fazer até a outra quarta, dia 2. Tá? E podem entregar durante todo esse período. A primeira questão é do ponto 5, conflito de lei no espaço e aplicação do direito estrangeiro. Aí vai ser uma questão, gente, sobre. Primeiro, as quatro questões são casos hipotéticos. Vai ter um caso hipotético que vocês vão ter que dizer qual limite a aplicação do direito estrangeiro está presente naquele caso e justificar por que é aquela limitação. Aí lembrando. Essas limitações seriam relativas ao direito brasileiro. Aí pode ser o quê? Pode ser ordem pública, pode ser. Deixa eu pegar aqui, eu acabo esquecendo. Deixa eu pegar o roteiro. Eu vou olhar o roteiro, porque aí eu já digo quais podem ser. Aí lembrando, sempre discutam as questões, do caso hipotético, tá? Eu quero que vocês apontem em relação ao caso hipotético. Deixa eu pegar aqui. Oi. Pode falar. Eu estou escutando. Tá muito ruim tá ruim. Quem é que está falando? Igor, está muito ruim a sua. Está muito ruim o som. Você pode perguntar no chat, deixa eu olhar se eu consigo ver o.
Exatamente, Igor. A prova vai ser disponibilizada semana que vem. Quatro questões para você responder em duas, só respondam duas. Sim, pessoal, aí pode ser o seguinte. Pode ser ordem pública, fraude à lei, favor negote, prelevmã, instituições desconhecidas e instituições abomináveis. A dica que eu dou é que essa questão não tem uma resposta só, a forma que ela foi feita, tá? Pode ser dois desses que eu citei aqui, depende de como você justifica, tá? Depende de como você justifica. Porque lembrando, sempre você tem que discutir o caso hipotético. Tá? Então, pode ser, por exemplo, pode ser um prelevmão, um favor negote ao mesmo tempo. Estou dizendo que é. Estou dizendo que nessa questão específica, aquela limitação, dependendo de como você interpreta, pode ser uma, pode ser outra, e depende de como você justifica. Tá? Tem duas respostas cabíveis nessa primeira questão. Então, é um caso hipotético que retrata uma situação que não pode ser reconhecido aquela relação jurídica aqui no Brasil. Por que não pode? Porque é uma instituição desconhecida, porque é uma instituição abominável, porque fere a ordem pública. E uma dica assim, daquela dica que é praticamente a questão dada. Ainda bem que eu não estou tendo problema com álcool gel na mão. E, não sei se vocês já repararam, eu fico passando álcool gel direto. Ou tomara que eu não incorpore isso como toque, né? Até porque semestre que vem provavelmente vai ser de novo essa novelinha de usar. Assim, não me incomoda não, sabe? Mas e até agora eu não tive problema dermatológico com álcool gel. Mas eu fico só passando aqui. Eu passo na mesa, quando eu chego, eu passo na cadeira. Não sei nem se pode passar no estofo da cadeira, mas eu passo. Né? Ainda bem que não está desbotando, porque se fosse, tivesse desbotando, eu ia dizer que era eu. Sou eu que passo, fico passando álcool gel quando chega aqui. Não. Passo, tem lencinho de álcool gel, ó. Aí eu passo na cadeira, passo na mesa, passo no meu computador também. O computador também está desbotando, não, mas esse computador é velho, o gabinete está quebrado, aí encomendei um gabinete. Encomendei não, encomendei, né? Pedi para um rapaz procurar. A gente tem que viver, né, Catarina? Tem que viver, tem que enfrentar. E acho que é uma forma de você sentir. O problema é você ficar em casa só, e claro, evitando aglomeração, etc. Né? Mas questão de trabalho, a gente tem que trabalhar, né? Sim, gente. Uma dica, uma última dica que eu dou da primeira questão. Ordem pública no Brasil é uma limitação guarda-chuva. Quase tudo dá para você encaixar com ordem pública, tá? É a justificativa, por exemplo, que o STF mais usa para não aplicar normas estrangeiras, é dizer que a norma estrangeira fere a ordem pública. Então, fica a dica, viu? Ordem pública dá para encaixar quase tudo. É porque ordem pública é um critério trazido na LINDB e, como ordem pública é um conceito muito amplo, o STF quase tudo ele diz, ordem pública. Isso aqui não vai ser aplicado porque fere a ordem pública brasileira. Então, essa é a dica da primeira questão. A segunda questão, gente, também vai ser do ponto 5, conflito de leis no espaço. Repare que vai ter duas do ponto 5, porque são três pontos, né? E aplicação do direito estrangeiro. Porém, o um assunto é diferente. O assunto vai ser reconhecimento de sentenças estrangeiras. O caso é o reconhecimento. Pronto, eu vou dar já para vocês ir pesquisando. É uma questão relativa a reconhecimento e aplicação de sentença penal no Brasil, sentença criminal, né? E aí, você tem que analisar como é que pode ser reconhecida e aplicada uma sentença penal no Brasil.
Porque, embora direito internacional privado, como vocês devem ter reparado, ele foca muito na questão civil e empresarial, mas ele também trabalha, e isso a gente deixou bem claro no ponto 5. Aconselho também que vocês assistam os vídeos curtos que Tainá fez, ficaram muito didáticos, bem interessantes, bem resumidinhos. Agradeço aí a Tainá por ter preparado, porque realmente o aluno ele gosta de ser uma coisa mais objetiva possível e que fique ao mesmo tempo bem explicadinho. Então, dá uma, a Tainá, eu pedi para ela fazer um vídeo, uma videoaula de cada ponto. Então, dá uma olhadinha lá, né, que ficou bem legal e vocês podem dar uma revisada no assunto. Então, gente, reconhecimento de sentença, no caso, vai ser sentença penal. E aí tem a questão da pena, se é possível reconhecer aquela pena, se aquela pena precisa ser adaptada, é outra dica que eu dou. Pronto. A questão aí, pessoal, é se, por exemplo, qual é o sistema de reconhecimento de pena, de reconhecimento de sentença que o Brasil adota, que é a delibação, e principalmente aquela sentença ali, ela pode ser reconhecida no Brasil, sim ou não, e em relação à pena. Sentença penal, a princípio, a gente já pode dizer que é. Mas em relação à pena que foi estabelecida, se ela não está de acordo, a gente falou disso. Se ela não está de acordo com o ordenamento jurídico brasileiro, ela pode ser aplicada ou não? Sim ou não, por quê? Lembrando que vocês sempre têm que discutir aquele caso hipotético que eu estou trazendo na questão. Então, a segunda questão é exatamente sobre isso, sobre essa questão do reconhecimento da sentença penal, da possibilidade da aplicação daquela pena que foi, se é necessário adaptá-la de acordo com o ordenamento jurídico brasileiro, sim ou não. Então, essa é a segunda questão. Vamos lá para comentar e dar a dica da terceira questão. A terceira questão, gente, é do ponto 6, bens e obrigações do direito internacional privado, obrigações e contrato. É o seguinte, é um contrato celebrado entre uma empresa brasileira e uma empresa francesa. Esse contrato, as partes escolheram a norma e, no caso, o foro arbitral, a arbitragem para resolver os conflitos. Essa terceira questão, pessoal, gira em torno da possibilidade, pronto, autonomia da vontade é o que a terceira questão exige que vocês analisem, tá? É a questão da autonomia da vontade. Ou seja, as partes podem escolher, e aí vocês podem discutir isso de acordo com o direito brasileiro, de acordo com o direito estrangeiro. Havendo aí duas empresas, elas podem escolher a norma e o foro, no caso, a arbitragem, para resolver conflitos, né? E é possível, não é possível? O que é que a LINDB diz sobre isso? O que é que a LINDB não diz? O que é que a jurisprudência comentou sobre isso, né? Não vou falar mais, porque senão aí também já estou respondendo a questão. Mas qual a posição sobre essa questão? Até onde pode ir essa autonomia da vontade? É possível, não é possível? Lembrando que é uma relação que, a princípio, também é outra dica, não há insuficiente, né? E há direito disponível aí, né? Então, essa é a terceira questão de vocês. A quarta e última questão é do ponto 7, direito de família e sucessões no direito internacional privado. Essa questão vai ser sobre direito de família, especificamente a questão do divórcio. Vai ser um caso hipotético também, no qual dois brasileiros se casaram no exterior, e como é que ficaria o divórcio deles? Eles precisariam, por exemplo, precisaria voltar ao país de origem para fazer, poderia fazer o divórcio aqui no Brasil, como é que ficaria essa questão, né? E também tem alguns detalhes, como a necessidade de reconhecer ou não
a certidão de casamento, legalizar, melhor dizer, legalizar a certidão de casamento ou não aqui no Brasil. Então, é uma situação sobre divórcio de matrimônio contraído no exterior. Sobre essa questão, eu dou uma dica, que eu vou dar uma dica a vocês, e, inclusive, do ponto de vista prático, essa é bem interessante. Procurem informações no portal consular do Brasil, e o melhor portal consular que explica essa questão de divórcio, de casamento feito no exterior, aqui no Brasil, ele explica para todas as situações. É o site do Consulado Geral do Brasil em Miami. Porque, como vocês sabem, existe uma comunidade grande brasileira em Miami, e o Consulado Geral do Brasil em Miami deve ser um dos maiores fora, aliás, um dos maiores que o Brasil tem lá fora, porque vocês sabem que a comunidade brasileira em Miami é gigantesca. Até o pessoal brinca, né? Em Miami você acha mais brasileiro do que gente. Tô brincando, eita, a pessoa não pode fazer essas piadas besta quando tá gravando. Dizer que tem mais brasileiro do que gente em Miami. Mas assim, por isso, gente, o consulado ele fez um FAQ bem detalhadozinho, entendeu? Aí pode colocar no Google, Consulado Geral do Brasil em Miami. Lá eles explicam, inclusive, de acordo, claro, com o ordenamento jurídico brasileiro, quais são os caminhos. Eu só não vou postar aqui o site. Mas aí vocês podem botar no Google, você já vê lá, Consulado Geral do Brasil em Miami. Eles explicam bem detalhadamente, com a linguagem acessível, como é que você faz essa questão. Se a pessoa está casada aqui no Brasil, se casou lá fora, se casou no consulado, se casou perante as autoridades americanas, no caso, né? Eles explicam. Porque, como eu disse, o volume de brasileiros na Flórida é grande. Tanto você sabe que tem gente que mora lá, porque, por exemplo, como empresários, artistas de televisão, como o finado Gugu, o Silvio Santos, né? Tem casa em Miami. Apesar que, se eu tivesse o dinheiro que esse povo tem, eu não morava em Miami. E tem também aquelas pessoas que trabalham ali, né, na Flórida. Eu não sei quanto é a comunidade, mas a comunidade tem muita gente. Talvez chegue a 500 mil pessoas. Deixa eu olhar aqui. Só uma curiosidade, que agora eu fiquei. Trezentos mil, o Itamaraty. Ou seja, dá uma Caruaru em Miami, de brasileiros. Exatamente, Kenya. Aí lá vocês vão ver. O casamento foi feito no exterior, se é possível fazer no Brasil, se não é possível fazer no Brasil, o divórcio. Sim, não e por quê. Tem a questão documental de legalização dos documentos. Só mais uma dica que eu vou dar é o seguinte: inclusive, essa dica é para a vida, né? Documento obtido no exterior, você tem que pegar o documento, por exemplo, com diploma, se for certidão de casamento, que foi obtido no exterior, você tem que ir no consulado do Brasil, daquela área, dar a carimbada, lá é o cartório, né? Claro, paga, viu? Pagam as taxas lá, que é o cartório, como a gente já disse, o consulado funciona como cartório de luxo. E depois, quando vem para o Brasil, você vai para o cartório fazer a apostila, que é aquela convenção da apostila de Haia, né? Funciona assim. Antes, como é que você tinha que fazer? Você tinha que vir e dava carimbada no documento no consulado brasileiro lá, chegava aqui, tinha que carimbar no consulado do país, tinha que carimbar no escritório do Itamaraty. Por exemplo, Recife tem, né? Não sei se vocês sabem disso. Tem escritório do Itamaraty em Recife. Tem nas principais regiões do Brasil, estados polos, tem. Né? E aí o Brasil aderiu à convenção da apostila de Haia, que aí essa apostila de fazer uma apostila que fica apenso ao documento, né? E reduz metade do trabalho. Inclusive, Caruaru, os quatro cartórios de registro fazem. Todos eles fazem esse trabalho de apostilamento. No interior não tem muitas cidades, não. Acho que em Pernambuco só tem umas 10 cidades. 10, 15 cidades que fazem esse trabalho, tá? As cidades maiores, né? Inclusive, acho que Garanhuns, eu tinha até mostrado aqui, Garanhuns não tem.
Tem algumas cidades que tem, né? Petrolina, Caruaru, que faz os cartórios, porque eu acho que tem que fazer alguma capacitação para poder fazer o credenciamento para trabalhar com essa, o sistema de legalização de documentos via apostila, que é a Convenção de Haia. Então, tem 300 mil brasileiros em Miami. Peraí, Lisboa. Ah, em Portugal só tem 150 mil. E olha que o pessoal topa com brasileiro de um lado para outro. Mas é porque Portugal é um país pequeno, né? Só tem 10 milhões de habitantes. Estava olhando aqui no Google a comunidade brasileira, os que são legais, né? 150 mil em Portugal. A população portuguesa do país todo é 10 milhões de habitantes, o que é menor que a zona metropolitana de São Paulo. E um dado interessante, e só fazendo uma digressãozinha aqui, tem mais descendentes, assim como acontece em relação à Irlanda e Estados Unidos, tem mais pessoas com sangue português no Brasil do que em Portugal. Já pararam para pensar nisso? Por exemplo, provavelmente todos que estão me escutando agora têm sangue português, independente da cor. Todos vocês têm. Todos nós, né? Eu tenho. Muito. Todos nós temos. Por quê? Porque mesmo que a pessoa seja negra, havia aquele processo, infelizmente, de estupro, de, né? Infelizmente. Bom, pessoal, sim. Então, essa última questão que a gente está falando é o caso de divórcio. Foquem aí na questão da legalização dos documentos e se é possível fazer divórcio de casamento celebrado no exterior do Brasil ou se é possível só fazer lá fora, no país que emitiu, no país que as autoridades celebraram, se não. É isso. Aí, lembrando, né, só precisa responder duas questões. Respondam as questões com as suas palavras. Não copiem de ninguém. Não emprestem sua prova. Discutam com quem ajudar o colega, beleza. Marca um horário para discutir. Mas não empreste, porque você não sabe se o colega pode copiar total ou parcialmente. E aí a gente vai dar o descontinho total ou parcial para quem copiar. Mas aqui, como eu disse, na turma de vocês, graças a Deus, não tive esse problema. Tive uma confusãozinha na turma da noite, esse semestre. Por conta disso, né? E aí, gente, fiquem atentos a essa questão, porque antes eu estava disponibilizando a prova, eu estava disponibilizando a prova no dia não, eu até colocava antes, mas você só podia responder em 24 horas. Agora você pode responder em 7 dias, tá? Pode fazer a resposta em 7 dias. Então, a prova vai estar disponível quarta que vem para vocês entregarem na outra quarta, dia 2. E aí eu tenho que lançar a nota até o dia 2. 2 não, 9 de dezembro, tem que lançar as notas. Mais uma coisa, hoje tem algumas atividades que vencem. Acho que é do ponto 7. Hoje não, é amanhã. Deixa eu dar uma olhada aqui, vou conferir aqui para vocês. Não esqueçam de fazer essas atividades. Eu sei que a maioria de vocês não precisa de ponto, tá tudo, tá bem, a maioria tirou 10, né? Mas façam pela questão da frequência também, né? E principalmente não deixem de fazer o exercício complementar da segunda unidade, que o prazo vai até dia 1º de dezembro. E lembrando, cada atividade que vocês pedem, vocês recebem duas faltas. Pronto, o exercício de fixação do ponto 7. Ele vai, deve ser respondido até amanhã, dia 19. E o estudo dirigido do ponto 7. Pronto, pouquíssimas pessoas fizeram até agora. Tem que ser respondido até hoje, tá? Até hoje, 11h59 da noite. Aqui na minha listagem,
Só tem 16 que enviaram dos 46 alunos que atualmente pagam a minha disciplina na turma de vocês. Então, tem 30 que não enviaram. Por favor, enviem, vai até hoje o prazo, né? Então, por favor, envie hoje ainda, né, essa questão. O que mais, pessoal? Se tem perguntas, estou à disposição de vocês. Alguém quer dar uma olhada em questão de frequência, perguntar alguma dúvida? Também a gente pode fazer isso com esse tempinho que a gente está disponível. Professor, no caso, semana que vem já vai ser a prova ou na outra? Semana que vem eu tenho duas atividades. Eu vou disponibilizar a prova. Vai ser disponibilizada. Vocês têm que entregar até a outra semana, dia 2. Entenderam? Aí semana que vem vai ser para entrega dos seminários. Aí lembrando, quem não fez o seminário na primeira é obrigado a fazer assim na segunda. Se não conseguir encaixar em algum grupo, pode fazer o seminário individualmente, seguindo as instruções que estão no Moodle. Porque no Moodle a gente colocou, né? Por exemplo, o tempo é menor. Pode fazer sim. Emily, esse exercício complementar, a princípio ele é obrigatório, ele soma um ponto extra, tá? Eu passei um exercício complementar até o dia 1º de dezembro. Tá lá, exercício complementar da segunda idade, ele é feito com base em um artigo científico sobre a responsabilidade da China, que inclusive eu fiz vídeo, dei palestra semestre passado. E tem 10 questões. Ele vale até um ponto. É obrigatório, porém, o foco é para aquelas pessoas que estão reprovadas por falta, que eu acho que tem uns 4 na turma de vocês que já estão nessa situação. Mas, assim, todos a princípio devem fazer sim, né? Todos a princípio devem fazer. Aí, quem estiver reprovado por falta e fizer, eu só vou deixar 8 faltas, que é o limite que vocês não são reprovados. A partir de 8 faltas, vocês são reprovados, tá? Aí eu só vou deixar o limite. Aí, como o prazo vai até dia 1º de dezembro, antes do dia 5, eu retiro do sistema. Lembrando que eu tenho que entregar notas e faltas até o dia 9. Notas e faltas até o dia 9. Foi isso que a coordenação avisou. As provas de vocês vão começar a partir do dia 30 de novembro. Acho que a coordenação já falou, né? Ou não? Só que repare, eu vou disponibilizar a minha prova dia 25. Você pode entregar antecipado. Igor, deixa eu dar uma olhada. Pronto, Igor, eu vou falar dos dois primeiros pontos, tá? Porque o ponto 7, a atividade, o exercício de fixação vence amanhã e o estudo dirigido vence hoje. E eu ainda não puxei o relatório, mas eu vou dar uma olhada aqui, tá? E de outras pessoas também que quiserem. Deixa eu olhar, 10º diurno. Não, Igor, do ponto 5 e 6 você não tem. Do ponto 7, exercício e estudo dirigido ainda não venceu e eu ainda não passei o relatório. Eu vou fazer o relatório esse final de semana, né? Desses dois primeiros, da segunda unidade, você não tem.
Alguém quer mais saber de alguma coisa? Estou à disposição. Sim, Stephanie. Stephanie, você também, do ponto 5 e do 6, que já venceram o prazo, está tudo ok. Aí você tem que verificar agora do ponto 7, o estudo dirigido, do ponto 7, e o exercício de fixação. É porque o 7, Stephanie, ainda não venceu o prazo, entendeu? Eu não puxei o relatório ainda. Porque, por via de segurança, eu faço uma planilha à parte no Word e. Olha no Moodle também, né? Porque não é bom só deixar no Moodle, porque sei lá, de repente o sistema é um sistema que nem você sabe que não está aprendendo a usar ainda. E eu acho mais seguro, né? Você faz um Word à parte, você olha no puxa o relatório do Moodle e faz a parte no Word. Então eu não puxei ainda do 7, tá? Eu vou fazer esse final de semana. Esse final de semana, porque vai terminar de hoje para amanhã, né? Hoje termina o estudo dirigido para a turma de vocês e amanhã termina o exercício de fixação. Então, beleza, se você fez o 7, se esse final de semana eu vou puxar o relatório. Mais alguém? Ah, Kênia, né? Kênia, se está tudo certinho. Kênia também, está tudo certo, viu, Kênia? Ponto 5 e 6, está tudo certo. Aí, lembrando, cada exercício de fixação vale meio ponto. Pronto, Alana, eu vou olhar. Alana, vou olhar. O estudo dirigido não vale nota, só vale falta. Para quem está em regime de presencialidade, só tem um aluno aqui. O estudo dirigido é facultativo, tá? Para quem está em regime de presencialidade, não vou dizer o nome, até porque acho que ele não está aqui agora. É um aluno só que está em regime de presencialidade na turma de vocês. O exercício de fixação, ele só vale para nota, ele não vale como falta. Eu vou olhar lá agora. Porque a própria isso é a ordem da reitoria, não adianta reclamar da coordenação, não. Eu optou por presencialidade e a reitoria falou que colocasse falta, se caso não estivesse frequentando, né? Alan, no seu também, ponto 5 e 6, eu confirmo exercício de fixação e os estudos dirigidos, está tudo certinho. Falta aí só puxar o relatório do 7, que eu não sei se você fez, porque como eu disse, eu vou puxar o relatório do 7 somente no final de semana. E aí também eu já vou lançar as faltas. Semana que vem não tem encontro e eu vou lançar essas faltas semana que vem. Não tem aquela semana que a gente tem estudo dirigido, né? Aí eu vou aproveitar para corrigir já seminários que quem tiver lançado e lançar essa questão de faltas semana que vem, antes do dia primeiro, mais breve possível. Apesar que eu estou com um bocado de TCC até para corrigir. Inclusive, tem gente aqui já mandando. Eu já estou recebendo do ponto 7, gente, aqui do décimo da manhã, já está registrando no meu e-mail institucional, né? Mas só vou puxar o relatório depois. Pronto, se mais alguém quiser, também que aproveita e embala e olha. Diana.
Ela é Diana. Diana ou Diana, né? Eita, ô Diana, o seu nome pronuncia Diana ou Diana? Diana, perfeito. A minha cunhada é Diana. A cunhada da minha esposa é Diana. Ok, Emily, já já vou encerrar também. Obrigado, viu? Bom dia para você. A cunhada da minha esposa é Diana. Aí às vezes eu confundo as duas. Porque é o mesmo nome, né? Só que tem a pronúncia. E, claro, a princesa era aquela figura, inclusive uma figura humanitária muito importante. Igualmente, Alana. Boa semana. Eu imagino, Diana. A princesa é aquela figura, né? Aliás, saiu a série The Crown, né? Que aparece ela na sua temporada. Mas, inclusive, apesar das críticas que muita gente faz a ela, foi a primeira grande celebridade no mundo, por exemplo, a se aproximar de pessoas com AIDS, a tirar foto. Depois que ela tirou, a rainha mesmo criticou na época, ela tirou foto no hospital do Reino Unido, visitando pessoas com AIDS, e ninguém queria chegar nem perto, sabe? As pessoas achavam que pegava, né? Só no toque, etc. E isso sim, ela era, humanisticamente, ela era maravilhosa e também fez um trabalho muito importante em relação a minas na África, que pouca gente conhece, mas ela fez um trabalho, principalmente em Angola, e tinha muitas minas, crianças, animais perdendo pernas, por conta de campos minados, crianças, ela fez um trabalho também muito bonito, assim. Pessoas falam, não, porque ela era uma mulher não sei o quê, né? Mas ela era maravilhosa mesmo, era uma pessoa que merece respeito pela posição humanitária. Então, naquele tempo ainda do preconceito contra a AIDS, primeira grande celebridade a tirar foto segurando na mão, né, mostrando sem luvas, né? Claro, os médicos falaram, mas mesmo assim naquele tempo o preconceito era muito grande, né? E também não tinha os remédios que a gente tem hoje, porque hoje uma pessoa que tem AIDS praticamente vive como uma pessoa que tem diabetes, que tem pressão alta, né, toma o remédio de uso contínuo, mas tem uma vida relativamente normal, dentro de certas limitações, né? Mas naquele tempo não, era. E muita gente falava que era castigo divino, né? Tinha essa questão também. Anos 80 era bem interessante por um lado, mas por outro tem muita coisa. Pronto, gente. Mais alguém? Mais alguma coisa? Estou à disposição. Sim, Diana, desculpa, eu nem confirmei. O senhor está certo. O senhor está certo aqui do ponto 5 e 6, de fixação confirmo. E ponto 5 e 6 do estudo dirigido. Só falta o 7, mas eu ainda não puxei o relatório, que eu estou dizendo, não sei se você fez, tá? Eu ainda vou puxar o relatório daqui para semana que vem. Porque ainda vai se vencer, né? De hoje para amanhã, e aí eu já faço um reforço dos que estão aqui nos escutando e que ainda não fizeram, que façam, por favor, né? Pronto, gente, mais alguém? Senão a gente já pode encerrar. Não se importa, qualquer coisa, vocês podem mandar um e-mail para mim que eu respondo, tá? Pronto, gente. Se quiserem, quem quiser pode sair, quem não quiser.
Tchau, gente. Tchau, Diana. Tchau a todos e a todas. Obrigado a vocês, viu? Então, até a próxima. Obrigado, Rodrigo, Gilmara. Tchau, tchau. A todos e a todas. Obrigado. Tchau, tchau, Stephanie. Até a próxima.